Célia e Elba de Miranda, do Espaço Maria Mariana em Manguinhos, foram as convidadas do último encontro gourmet da Composê. Gisela Nitz foi lá para saber qual é o segredo da boa moqueca. Carlos, cada vez mais o Espaço Gourmet Composê é sucesso na cidade, né? É, para nós é uma satisfação. O Espaço Gourmet na nossa edição de número 40, isso logo casa cheia. Bastante profissionais, é tudo que a gente procura nesse espaço de confraternização. Você vê que eles ficam felizes, né, de ser reconhecido por você, né? É, né, o grupo Composê, não é por mim, mas o grupo tem prazer sempre em recebê-los, né? Tem uma equipe aí bem preparada, focada em atendimento, focada em buscar produtos novos, focada em buscar parceria. Tanto é que hoje nós estamos trazendo uma nova parceria para Composê, o que é muito importante para nós. Agora, hoje temos uma moqueca maravilhosa aí, né, das meninas que são de Manguinhos, tá todo mundo deliciando já a moqueca. É, a moqueca é maravilhosa, moqueca igual a capixaba não há, não há, com certeza. E hoje, se Deus quiser, nós vamos estar comendo uma moqueca bem gostosa daqui a pouco. E a Sacaro, como que anda as novidades? É, a Sacaro para nós também já está dentro do padrão do Grupo Composê, uma empresa também que já está com bastante frequência de profissionais, já estamos conseguindo atingir os nossos objetivos. E para nós é uma satisfação. Elba, você com seu restaurante, né, em Manguinhos, que foi premiado pela revista Veja, né, com o melhor bar de praia, né? Fala um pouquinho pra gente. Bem, a gente ganhou esse prêmio, foi com muito orgulho, com muito trabalho e com muito respeito aos nossos clientes, à qualidade do nosso serviço. Conseguimos ganhar esse prêmio como reconhecimento de tudo que a gente fez até hoje. Afinal, são 18 anos, você e sua irmã juntas, né, para esse sucesso tão grande. É, a gente tem uma parceria muito legal e a gente faz tudo com muito amor, tá, gente? É como se aquilo ali fosse um pedacinho da nossa casa. Gente, estou aqui com a chefe do dia hoje, que é a Elia, que é chefe do Maria Mariana de Manguinhos, que é um sucesso. E hoje ela está fazendo alguma coisa especial aqui. O que, que é? Moqueca de badejo. E ela é acompanhada com arroz branco, pirão e moqueca de banana. No seu restaurante, qual é o prato assim que mais sai, que as pessoas realmente, todo mundo que vai lá fala, tem que comer? Na parte de fritura é o peruá e na outra é moqueca. Zildinha, você já participou de várias viagens do programa de fidelidade aqui da Composê, né? Já, todas viagens. Já fui a Dubai, já fui a Paris, já fui a Milão, agora estou indo a Paris outra vez. E o começo do ano, meado do ano que vem, já ganhei Istambul. Então, assim, a Composê é uma loja que ela valoriza muito os profissionais que frequentam a loja. E ela, na realidade, ela faz com que, além de propor essas viagens, ela cuida da gente aqui dentro muito bem, tem bons funcionários, então tudo facilita a venda. Então os profissionais que não frequentam a Composê deveriam de conhecer, porque é uma forma muito fácil de você trabalhar. Então fica tudo muito fácil de você vender. Mentira, você ganhou agora, né, um vale de R$1.000 para fazer suas compras aqui, é uma parceria importante da Composê com os arquitetos, né? Isso, estou muito feliz, né? Eu acho que o Carlos, ele tem um programa muito bom de relacionamento com os arquitetos, ele sempre incentiva. Isso faz com que a gente venha muito à loja, eu também sou uma parceira, gosto muito de trazer os clientes aqui, é um ambiente muito confortável. E essas premiações acabam incentivando, a gente fica muito satisfeito. Daqui a pouco você vai ver as notícias privilégio. É logo depois do intervalo, voltamos já. A Green Motors chegou à Vitória com um novo conceito em vendas de carros novos e usados. Oferecendo uma nova experiência e um ambiente sofisticado e diferenciado, a Green Motors reuniu as melhores marcas e modelos do mercado automobilístico, nacional e internacional. Todos com a garantia da própria loja. E você ainda aproveita o exclusivo espaço gourmet. Conheça a Green Motors em Jardim da Penha. Telefone 3022-5900.